crianças! Voltamos e a nossa aula agora é de natureza e sociedade. E em natureza e sociedade nós estamos falando sobre higiene, saúde e doença. Isso mesmo. No nosso princípio mordomia, nós aprendemos que nós devemos cuidar, daquilo que o Senhor nos dá para administrar. Precisamos cuidar do nosso corpo. E não esqueçam que nós somos templos do Espírito de Deus. Precisamos estar limpinhos e bem cuidados, tá bom? E olha só, crianças, nós estamos falando essa semana sobre os hábitos de higiene, não é? O quanto é importante nós nos cuidarmos para que não... Para quem quer ficar dodói, né? Ninguém quer ficar dodói. Então, nós precisamos nos cuidar para não adoecer. Nós precisamos tomar banho depois de brincar, não é? Depois que a gente brincar, a gente precisa tomar banho. Precisamos sempre, olha só, higienizar as nossas mãos com água e sabão, tá bom? Nada de ir comer sem lavar as mãozinhas. E precisamos também, crianças, escovar os nossos dentes. Olha só, isso aqui também são hábitos de higiene. Nós sabemos que se nós não escovarmos os nossos dentinhos, eles podem ficar estragados e cheios de sujeirinhas. Tia Larissa trouxe aqui, olha só, uma boca bem grandona. Crianças, e essa boca, ela não está legal. Não está legal, olha só como ela está cheia de sujeirinhas. E quem quer ter uma boca igual a essa? Ninguém, não é? E o que a gente utiliza para escovar os nossos dentes? A pasta, olha só, e a escova. Isso, nós utilizamos a pasta e a escova. E utilizamos também o fio dental, não é? Para colocar aqui entre os dentinhos para limpar, para ficar bem mais limpinho. E o que a gente utiliza para o banho? O que a gente utiliza quando vai tomar banho, crianças? Quem sabe me dizer, para ficar bem limpinho e cheiroso? Olha só, quando a gente vai tomar banho, nós utilizamos o sabonete, olha só! E nós ficamos bem cheirosos e limpinhos também, tá? E olha só, tia Larissa vai mostrar agora aqui essa boca aqui, crianças, com esses dentes. E eles estão sujos, crianças. E sabem, quando nós não escovamos os dentinhos, eles podem ficar cheios de cáries, estragados. Quando a gente come muito bombom, que não escova os dentinhos, quando nós não temos uma alimentação saudável, só quer comer bobagem, frituras, tudo isso acaba prejudicando a nossa saúde, não é? E precisamos cuidar muito bem dela. Não esqueçam que nós somos o templo do Senhor. E agora a tia Larissa vai tirar aqui essas sujeirinhas. Vocês me ajudam, crianças? Aí, então vamos colocar aqui um pouquinho de pasta, olha só. Vamos colocar a pasta. A gente coloca primeiro a pasta na escova e depois vai escovar os dentinhos. Nós vamos escovar aqui os dentinhos para ver se a gente consegue tirar essa sujeirinha, tá bom? Então a tia Larissa vai começar por essa daqui, olha só. Vamos começar aqui, ó. Ixi, crianças, tá difícil. Tirei uma. Vamos aqui para essa próxima sujeira. A Larissa conseguiu tirar outra. Olha só, vamos para a nossa próxima sujeira aqui, a nossa próxima cárie. Olha, crianças, algumas são bem difíceis de sair, crianças, mas nós precisamos tirar elas todinhas. Olha, crianças, está difícil de sair, mas saiu, vocês viram? Olha só, mais uma. Olha só, crianças, saiu. Olha só, também saiu. Vamos escovar mais essas. Toda a sujeirinha tem que sair. Vamos escovar bem o dentinho, né? Ele fica bem limpinho. E da língua, a gente precisa também escovar bastante a língua da gente. Isso, as bactérias também, elas se acumulam na nossa língua. Então, nós precisamos escovar também a nossa língua. Então, vamos escovar aqui a língua.
Ah, olha só, crianças! Olha como a boca ficou com um sorriso bem bonito, não é? E quem quer ter um sorriso assim? Todo mundo precisa escovar os dentinhos para ter um dentinho assim, ó, bem saudável e uma boquinha, crianças, sem sujeirinha, hein? Os dentinhos não podem ter sujeirinhas, então é preciso cuidar da nossa saúde bucal também, tá bom? Então, crianças, agora a tia Larissa vai mostrar as nossas atividades. Fiquem ligadinhos aí para saber quais serão as páginas. Então, crianças, as nossas atividades, elas se encontram lá no livro Sucesso, tá bom? De Natureza e Sociedade. E nós vamos fazer a página 33, a página 35 e a página 36, tá bom? Vocês vão ler juntinho com o papai e a mamãe e vão responder tudo certinho, tá bom? Façam com muito capricho, meus amores, e até a próxima aula. Vamos escovar os dentes depois da refeição, pra que a dona Sujeirinha não tome conta não. Se comer um chocolate, chiclete ou pirulito, não pode esquecer o quê? Escove o dentinho, chique, chique, chique. Escove o dentão, isso é muito bom. Vai ficar limpinho, sim, sim, sim. Sujeirinha, não, não, não. Escove o dentinho, chique, chique, chique. Escove o dentão, isso é muito bom. Vai ficar limpinho, sim, sim, sim. Sujeirinha, não, não, não. Escovar, escovar, nós vamos escovar o dentinho vai ficar branquinho. Vamos escovar bem o dentinho, né? Pra ele ficar bem limpinho. Vamos escovar os dentes depois da refeição, pra que a dona Sujeirinha não tome conta não. Se comer um chocolate, chiclete ou pirulito, não pode esquecer o quê? Escove o dentinho, chique, chique, chique. Escove o dentão, isso é muito bom. Vai ficar limpinho, sim, sim, sim. Sujeirinha, não, não, não. Escove o dentinho, chique, chique, chique. Escove o dentão, isso é muito bom. Vai ficar limpinho, sim, sim, sim. Sujeirinha, não, não, não. Escovar, escovar, nós vamos escovar o dentinho vai ficar branquinho. Escovar, escovar, nós vamos escovar o dentinho vai ficar branquinho. Escovar, escovar, nós vamos escovar o dentinho vai ficar branquinho. Vai ficar branquinho, vai ficar branquinho.